E a mão nele? Eu vou mil contra do jogo. Língua portuguesa. A língua portuguesa. Vai ser você. Eu vou perguntar pra ela. Vamos ver. Deixa eu perguntar. Essa é boa. Vai. O que é que na língua portuguesa você diz? Fecha e abre. É. Clareia e escurece. Fecha a luz, abre a luz. É interruptor de luz. Aê! Você já falou? Já fez tudo? Você nem deu chance. Você não deu chance pra gente responder. Você não fez tudo. Ele já falou tudo. Pelo amor de Deus. Vai entrar aqui?